lendo a Bíblia 40 minutos por dia, até que possamos contemplar a sua integralidade. Nós já estamos no Salmo de número 75, que nós possamos ler para a honra e glória do Senhor. Vamos orar ao Senhor? Deus Pai poderoso, Tu és Criador de todas as coisas, Tu nos criastes para Ti, Pai. Nós pedimos que sejamos instruídos por intermédio da Sua palavra. É assim que nós clamamos em nome de Teu Filho amado, Cristo Jesus. Amém. Amém. Bom dia, vamos então para mais uma leitura para a honra e glória de Deus. O Salmo de número 75 em diante. Abram suas Bíblias e vamos a mais um dia de leitura. Salmo 75. Graças te damos, ó Deus. Graças te damos porque estás próximos. Em toda parte se fala de tuas maravilhas. Tu dissestes no tempo que determinei, julgarei com justiça. Quando a terra e seus moradores estremecerem, sou eu que mantenho firmes seus alicerces. Adverti os orgulhosos, parem de contar vantagem, disse os perversos. Não levantem os punhos aos céus em rebeldia, nem fale com tamanha arrogância, pois ninguém na terra, de leste a oeste, nem mesmo no deserto, deve se exaltar a si mesmo. Somente a Deus é quem julga. Ele decide quem se levantará e quem cairá, pois o Senhor tem na mão o cálice, cujo vinho espuma misturado com especiarias. Ele derrama o vinho e todos os perversos o bebe até a última gota. Quanto a mim, sempre anunciarei o que Deus tem feito. Cantarei louvores ao Deus de Jacó, pois disse, acabarei com a força dos perversos, mas farei crescer o poder dos justos. 76. Deus é honrado em Judá, grande é seu nome em Israel. Jerusalém é onde ele habita e onde Sião é seu lar. Quebrou ali as flechas flamejantes do inimigo, os escudos, as espadas e as armas de guerra. Tu és glorioso e mais majestoso que os montes eternos. Os inimigos mais valentes foram saqueados e jazem no sono da morte. Nenhum guerreiro foi capaz de levantar as mãos quando o repreendestes. Ó Deus de Jacó, cavalos e cavaleiros ficaram imóveis. Não é de admirar que sejam tão temidos. Quem pode permanecer diante de ti quando irrompe tua ira? Dos céus pronunciaste sua sentença. A terra estremeceu e se calou. Tu levantaste para julgar, ó Deus, para salvar os oprimidos da terra. A rebeldia humana resultará em tua glória, pois tu a usas como arma. Façam votos ao Senhor, seu Deus, e cumpram-nos todos. Paguem tributos àqueles que devem ser temidos, pois ele acaba com o orgulho dos príncipes e os reis da terra o temem. 77. Clama a Deus em grito bem alto, quem dera a Deus me ouvisse. Quando eu estava angustiado, busquei o Senhor. Orei a noite toda de mãos estendidas para o céu, mas minha alma recusou a ser consolada. Lembro-me de Deus e comece a gemer. Desfaleço ansioso por sua ajuda. Tu não me deixas dormir, estou desesperado que nem consigo falar. Penso nos dias que passaram, nos dias que há muito se foram. À noite relembro canções alegres, consulto minha alma e procuro compreender minha situação. Acaso o Senhor me rejeitou em definitivo? Jamais voltará a ser bondoso comigo. Seu amor se foi para nunca mais voltar. Deixou de cumprir suas promessas para sempre. Deus se esqueceu de ser bondoso. Em sua ira fechou a porta para a compaixão. Pensei, é por essa razão que sofro. O Altíssimo voltou sua mão direita contra mim. Depois, porém, lembro-me de tudo que fizeste. Senhor, recordo-me de tuas maravilhas do passado. Estão sempre em meus pensamentos. Não deixe de refletir sobre teus poderosos feitos. Teus caminhos, ó Deus, são santos. Que Deus é poderoso como nosso Deus. És Deus que realiza maravilhas. Mostra o teu poder entre as nações. Com teu braço forte resgatastes teu povo, os descendentes de Jacó e José. As águas te viram, ó Deus, as águas te viram e estremeceram, até as profundezas do mar se agitaram, as nuvens derramaram chuva, os trovões ressoaram nas alturas, os teus relâmpagos riscaram os céus. No redemoinho ouviu-se o estrondo do seu trovão, os relâmpagos iluminaram o mundo, a terra tremeu e se abalou, teu caminho passou pelo mar. Teu trajeto pelas águas poderosas, ninguém percebeu teus passos, conduziste teu povo como um rebanho de ovelhas, pelas mãos de Moisés e Arão. 78. Ó meu povo, ouça minhas orações, abra os ouvidos ao que direi. Pois lhe falarei por meio de parábolas, ensinarei enigmas de nossos antepassados, histórias que ouvimos e conhecemos, de nossos antepassados nos transmitiram. Que nossos antepassados nos transmitiram.
Não esconderemos essas verdades nossos filhos, contaremos à geração seguinte os feitos gloriosos do Senhor, seu poder e suas maravilhas, pois ele estabeleceu seus preceitos a Jacó, deu a sua lei a Israel, ordenou a nossos antepassados que ensinasse seus filhos, para que a geração seguinte, os filhos ainda por nascer, a conhecessem, e eles, por sua vez, ensinaram seus filhos. Portanto, cada geração deve pôr sua esperança em Deus, não esquecer seus poderosos feitos e obedecer a seus mandamentos. Assim não serão como seus antepassados, teimosos, rebeldes e infiéis, que se recusaram a confiar em Deus de todo o coração. Os guerreiros de Efraim, embora armados de arcos, deram meia volta e fugiram no dia da batalha. Não cumpriram a aliança de Deus, não quiseram viver de acordo com sua lei. Esqueceram o que ele havia feito, as maravilhas que tinham mostrado, os milagres que realizaram de seus antepassados. Na planície de Zoar, na terra do Egito, pois ele dividiu o mar e os conduziu na travessia. Fez as águas se erguerem como muralhas. Durante o dia os guiava com uma nuvem, durante a noite com uma luz do fogo. No deserto partiu as hostes para lhe dar água como que jorra de um manancial. Da pedra fez brotar riachos e correr água como um rio. Ainda assim continuaram a pecar contra ele e se rebelaram contra o Altíssimo no deserto. Puseram a Deus à prova em seu coração e exigiram a comida que tanto queriam. Chegaram a falar contra o próprio Deus, dizendo: Deus não é capaz de nos dar comida no deserto. Sim, ele pode bater numa rocha e dela fazer brotar água, mas não é capaz de dar pão e carne ao seu povo. Quando o Senhor os ouviu, se enfureceu. E o fogo de sua ira ardeu contra Jacó. Sim, sua ira se levantou contra Israel, pois não creram em Deus, nem confiaram em seu cuidado. Apesar disso, ele deu ordens às nuvens, abriu as portas dos céus, fez chover maná para alimentá-los, Deus dos pães do céu. Eles comeram o pão dos anjos, receberam a comida à vontade. Ele enviou dos céus o vento do leste, por seu poder guiou do vento sul. Fez chover carne como se fosse pó e muitas e muitas aves como a areia da praia. Fez as aves caírem dentro do acampamento ao redor de suas tendas. O povo comeu à vontade, ele atendeu o desejo deles. Mas antes que tivessem satisfeitos, enquanto ainda tinha comida na boca, a ira de Deus se levantou contra eles. Ele matou seus homens mais fortes, feriu mortalmente os jovens de Israel. Ainda assim continuaram a pecar, não confiaram em Deus apesar de suas maravilhas. Por isso reduziu sua vida deles a um sopro e fez seus dias terminarem em terror. Quando Deus começou a matá-los, finalmente o buscaram, arrependeram-se e levaram Deus a sério. Então lembraram que Deus era sua rocha, que Deus Altíssimo era seu Redentor. Contudo, foi só da boca para fora, mentiram para ele com os lábios, pois o coração não era leal a Deus, não foram fiéis à sua aliança. E, no entanto, ele foi misericordioso, perdoou seus pecados e não os destruiu. Muitas vezes conteve sua ira e não se enfureceu contra eles, pois se lembrou de que eram simples mortais, passam como o vento, que não volta mais. Quantas vezes se rebelaram contra ele no deserto, entristeceram naquela terra desolada, repetidamente puseram Deus à prova e provocaram o Santo de Israel. Não se recordam do seu poder, nem do dia em que ele resgatou dos seus inimigos, não se lembraram dos sinais que ele fizera no Egito, das maravilhas realizadas na planície de Zoar. Ele transformou rios em sangue, para que ninguém bebesse de suas águas, enviou enxames de mosca para devorá-los e rãs para destruí-las. Entregou suas plantações a lagartos, suas colheitas aos gafanhotos, destruiu as videiras com granizo e as figueiras com geada. Entregou seu gado à chuva de pedra e seus rebanhos aos raios. Lançou sobre eles sua ira ardente, sua fúria, indignação, hostilidade, enviou contra eles muitos anjos destruidores, voltou sua ira contra eles, não lhes poupou a vida, mas o devastou com a peste, matou todos os filhos mais velhos do Egito, a flor da juventude da terra de Cã, mas conduziu seu povo como um rebanho de ovelhas, os guiou em segurança pelo deserto, manteve-os a salvo e não tiveram medo. O mar cobriu seus inimigos, levou o povo até a fronteira de sua terra santa, a região montanhosa que para eles conquistou. Diante deles expulsou as nações e repartiu entre eles sua herança, estabeleceu as tribos de Israel em seus lugares. Ainda assim continuaram a pôr à prova o Deus Altíssimo e a se rebelar contra ele. Não obedeceram a seus preceitos, voltaram atrás e foram infiéis, como seus antepassados. Mostraram-se indignos de confiança, como um arco defeituoso. Provocaram a ira de Deus ao construir altares para outros deuses. Com seus ídolos despertaram neles ciúmes. Quando Deus os ouviu, se enfureceu e rejeitou por completo Israel. Abandonou sua habitação em Siló, o tabernáculo onde vivia no meio do povo. Deixou que a arca de seu poder fosse capturada. Entregou sua glória nas mãos de inimigo, permitiu que seu povo fosse morto à espada, pois se enfureceu com eles. Sua propriedade, os jovens foram consumidos pelo fogo e as moças não puderam entoar canções de núpcias. Os sacerdotes foram mortos à espada e as viúvas não puderam lamentar as mortes. Então o Senhor se levantou, como de um sono, como um guerreiro que desperta da embriaguez. Fez os inimigos recuarem
e os entregou à vergonha para sempre. Rejeitou, porém, os descendentes de José e não escolheu a tribo de Efraim, antes escolheu a tribo de Judá, o monte Sião que ele amou. Ali construiu seu santuário, alto como os céus, firme e duradouros como a terra. Escolheu Davi seu servo e os currais os chamou. Tirou do pastoreio de ovelha e cordeiros e tornou pastor dos descendentes de Jacó, o povo que a Deus pertence, Israel. Com o coração sincero, Davi cuidou deles e os conduziu com sensatez. 79. Ó Deus, as nações invadiram a terra que te pertence, profanaram o teu santo templo, transformaram Jerusalém num monte de ruínas, deixaram os corpos de seus servos para servirem de alimentos às aves dos céus. A carne de seus fiéis se tornou comida para os animais selvagens. O sangue correu como água ao redor de Jerusalém, e não resta ninguém para sepultar os mortos. Nossos vizinhos zombam de nós, somos objeto de riso, desprezo para o que nos rodeia. Até quando, Senhor, ficarás irado conosco? Será para sempre? Até quando teu zelo arderá como fogo? Derrama tua fúria sobre as nações que não te reconhecem, sobre os reinos que não invocam teu nome, pois devoram teu povo Israel e transformaram suas casas em ruínas. Não nos culpe pelos pecados de nossos antepassados, que tua compaixão venha depressa nos socorrer, pois é grande nosso desespero. Ajuda-nos, ó Deus de nossa salvação, pela glória de teu nome, livra-nos e perdoa os nossos pecados, pela honra do teu nome. Por que permitir que as nações digam, onde está seu Deus? Mostra-nos tua vingança contra as nações, pois elas derramam o sangue de seus servos. Ouve os gemidos dos prisioneiros por teu grande poder, salva os condenados à morte. O Senhor retribui 7 vezes mais os nossos vizinhos pelos insultos que lançaram contra ti. Então nós, teu povo, ovelhas do teu pasto, para sempre te daremos graça e louvaremos tua grandeza por gerações. 80. Ouve, pastor de Israel, que conduz os descendentes de José como um rebanho. Tu que está entronizado acima dos querubins, manifesta teu esplendor a Efraim, a Benjamim, a Manassés, mostra teu poder e vem nos salvar. Restaura-nos, ó Deus, que a luz do teu rosto brilhe sobre nós, só então seremos salvos, o Senhor Deus dos exércitos. Até quando ficarás irado com as orações do teu povo? Tu nos deste tristeza como alimento, nos fizeste beber copo cheio de lágrimas, tu nos tornaste motivo de desprezo nas nações vizinhas. Agora nossos inimigos zombam de nós. Restaura-nos, ó Deus dos exércitos, que a luz do teu rosto brilhe sobre nós, só então seremos salvos. Tu nos trouxeste do Egito como uma videira, expulsaste as nações, nos plantaste no solo, limpaste o terreno para nós, fincamos raízes e enchemos a terra. Nossa sombra se estendeu por cima dos montes, nossos ramos cobriram os altos cedros. Estendemos nossos ramos até o Mediterrâneo, nossos brotos se espalharam até o Eufrates. Mas agora que derrubaste nossos muros, todos que passam roubam nossos frutos. Os javalis da floresta devoram a videira, animais selvagens se alimentam dela. Ó Deus dos exércitos, suplicamos que voltes, olhe dos céus e vê nossa aflição. Cuida dessa videira que tu mesmo plantaste, seu filho que criaste para ti. Somos cortados e queimados por nossos inimigos, que eles pereçam ao ver a repressão em tua face. Fortalece aquele a quem amas, o filho que criaste para ti. Então jamais te abandonaremos. Reanima para que invoquemos o teu nome. Então jamais te abandonaremos. Reanima-nos para que invoquemos o teu santo nome. Restaura-nos, ó Senhor, o Deus dos exércitos, que a luz do teu rosto brilhe sobre nós, então seremos salvos. 81. Cantem louvores a Deus, nossa força, aclamem Deus de Jacó, cantem, façam soar o tamborim, a doce lira e a harpa. Toquem trombeta da lua nova na lua cheia para convocar a nossa festa. Pois assim exige o estatuto de Israel. Este é o decreto de Deus de Jacó. Ele ordenou como lei para Israel quando atacou o Egito para nos libertar. Ouvi uma voz desconhecida dizer: agora removerei o peso de seus ombros. Eu libertarei suas mãos das tarefas pesadas. Vocês clamaram a mim sua aflição e eu os salvei. Da nuvem de tempestade lhe respondi. Pus vocês à prova quando não havia água em Meribá. Ó meu povo, ouça minha advertência. Quem dera você escutasse, ó Israel. Jamais tem em seu meio outros deuses. Não se curve diante de Deus estrangeiro, pois fui eu, Senhor, seu Deus, que o tirei da terra do Egito. Abra bem a boca e encherei-a de coisas boas. Meu povo, no entanto, não quis ouvir. Israel não me obedeceu, por isso deixei que seguisse seus desejos teimosos e vivesse de acordo com suas próprias ideias. Ah, se meu Deus me escutasse, quem dera Israel andasse em meus caminhos, então eu derrotaria
seus inimigos sem demora, minhas mãos cairiam sobre seus adversários, que odeiam o Senhor se encolheriam diante dele, condenados para sempre. Vocês, porém, o alimentaria com trigo da melhor qualidade, o saciaria com mel, se houvesse tirado da rocha. 82. Deus preside a Assembleia dos Céus, no meio dos seres celestiais, anuncia seu julgamento, até quando tomarão decisões injustas, que favorecem a causa dos perversos. Façam justiça ao pobre e ao órfão, defendam os direitos do oprimido e do desamparado. Livrem o pobre e o necessitado, libertem-nos da garra dos perversos. Esses opressores não entendem, são completos ignorantes, andam sem rumo na escuridão, enquanto os alicerces da terra estremecem. Eu digo, vocês são deuses, são todos filhos do Altíssimo. Morrerão, porém, como simples mortais, e cairão como qualquer governante. Levanta-te, ó Deus, e julga a terra, pois todas as nações te pertencem. 83. Ó Deus, não fiques em silêncio, não feches os ouvidos e não permaneça calados, ó Deus. Não ouves o tumulto de seus adversários, não vês que teus inimigos te desafiam, tramam com astúcia contra teu povo, conspiram contra teus protegidos, dizem, venham, exterminemos a nação de Israel, para que ninguém se lembre de sua existência. Sim, em unanimidade decidiram, fizeram um tratado e aliaram-se contra ti, os edomitas, os israelitas, os ismaelitas, os moabitas, os agarenos, os gebalitas, os amonitas, os amalequitas, os povos da Filistia e de Tiro, e eles também se uniram, os assírios, e se aliaram aos descendentes de Ló. Trata-os como trataste os midianitas, como trataste Sísera e Jabim no rio Quizon. Foram destruídos em Endor, tornaram-se adubo para a terra, que seus nobres morram como Oreb e Zeb, e todos seus príncipes como Zeb e Zalmon. Pois disseram, vamos nos apossar das pastagens de Deus. Ó meu Deus, espalha como folhas um redemoinho, como palha ao vento. Assim como o fogo consome o bosque, como se a chama incendeia os montes, persegues com tua tempestade, enches de medo com teu vendaval. Fazes-os cair na desgraça mais profunda, até que sujeite teu nome, Senhor. Sejam envergonhados e aterrorizados para sempre, morram em desonra. Então aprenderão que somente tu és chamado, Senhor. Somente tu és o Altíssimo, Supremo a toda a terra. 84. Como é agradável o lugar de tua habitação, ó Senhor dos Exércitos. Sinto desejo profundo, sim, morro de vontade de entrar nos pátios do Senhor. Com todo o meu coração e todo o meu ser. Aclamarei ao Deus vivo, até o pardal encontrar um lar, e a andorinha faz um ninho e cria seus filhotes perto do seu altar. O Senhor dos Exércitos, meu Rei e meu Deus, como são felizes os que habitam em tua casa, sempre cantam louvores a ti. Como são felizes os que de ti recebem força, os que decidem percorrer teus caminhos. Quando passam pelo vale do choro, ele se transformará num lugar de fontes revigorantes, as primeiras chuvas cobrirão de bênçãos. Eles continuarão a se fortalecer, e cada um deles se apresentará diante de Deus em Sião. Ó Senhor, Deus dos Exércitos, ouve minha oração e escuta, ó Deus de Jacó. Ó Deus, olha com favor para o rei, nosso escudo, mostra bondade a teu ungido. Um só dia em teus pátios é melhor que 1000 dias em qualquer outro lugar. Prefiro ser porteiro na casa de meu Deus a viver namorado dos perversos. Pois o Senhor, meu Deus, é nosso sol e nosso escudo. Ele nos dá graça e honra. O Senhor não negará bem algum àqueles que andam no caminho certo. O Senhor dos Exércitos, como são felizes os que confiam em ti. 85. O Senhor abençoaste sua terra, restauraste a condição de Israel, perdoaste a culpa do teu povo, cobriste todos os seus pecados, reprimiste tua fúria, sim, refreaste tua ira ardente. Agora, ó Deus de nossa salvação, restaura-nos desde lá tua ira contra nós, ficarás indignado conosco para sempre, prolongarás tua ira por todas as gerações, não nos reanimarás, para que o teu povo se alegre em ti, mostre teu amor, Senhor, e concede-nos a tua salvação. Ouça com atenção o que Deus, o Senhor, diz, pois ele fala de paz a seu povo fiel, não volte por esses caminhos insensatos. Certamente sua salvação está perto dos que temem, e nossa terra se encherá de alegria. O amor e a verdade se encontraram, a justiça e a paz se beijaram. A verdade brota da terra, a justiça sorri dos céus. Sim, o Senhor dará suas bênçãos. Nossa terra produzirá uma farta colheita. Justiça vai adiante dele, prepara o caminho para os seus passos. 86. Inclina-te, Senhor, e ouve minha oração. Responde-me, pois estou aflito e necessitado. Protege-me, pois sou fiel a ti. Salva-me, pois sou teu servo. Em ti confio, tu és meu Deus. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, pois clamo a ti sem parar. Alegra-me, Senhor, pois a ti me entrego. Ó Senhor, tu és tão bom, tão pronto a perdoar, tão cheio de amor por todos que te buscam. Ouve minha oração, Senhor, e atende meu clamor. Em tempos de aflição, clamarei a ti, tu me responderás. Nenhum dos deuses é semelhante a ti, Senhor, nenhum deles pode fazer o que tu fazes. Todas as nações que criaste virão e se prostrarão diante de ti, Senhor, e glorificarão o teu nome. Pois tu és grande e realizas maravilhas, só tu és Deus. Ensina-me os teus caminhos, Senhor, para que eu viva segundo a tua verdade. Concede-me pureza de coração,
para que eu honre o teu nome. Ó Senhor meu Deus, de todo o meu coração te louvarei, glorificarei o teu nome para sempre, pois grande é teu amor por mim. Tu me livraste das profundezas da morte. Ó Deus, os arrogantes se levantam contra mim, pessoas violentas tentam me matar, não se importam comigo, mas tu, Senhor, és Deus de compaixão e misericórdia, lento para se irar e cheio de amor e fidelidade. Olha para cá e tem compaixão de mim, dá a tua força a teu servo, sim, salva teu humilde servo, mostra-me o sinal do teu favor, então serão envergonhados que me odeiam, pois tu, Senhor, me ajudas e me consolas. 87. No Monte Santo está a cidade fundada pelo Senhor, ele ama a cidade de Jerusalém, mais que qualquer outro lugar em Israel. Ó cidade de Deus, que coisas gloriosas são ditas a seu respeito. Incluirei o Egito e a Babilônia entre os que me conhecem, e também a Filistia e Tiro, até os distantes da Etiópia. Ali todos se tornarão seus cidadãos. A respeito de Jerusalém se dirá, ali todos desfrutam dos direitos de cidadãos, e o próprio Altíssimo abençoará a cidade. Quando o Senhor registrar as nações, dirá, ali todos se tornaram meus cidadãos. O povo tocará flautas e cantará, a fonte de minha vida brota de Jerusalém. 88. Ó Senhor, Deus da minha salvação, clamo a ti de dia e venho a ti de noite. Agora ouve minha oração e escuta meu clamor, pois minha vida está cheia de problemas e a morte se aproxima. Foi considerado morto alguém que já não tem forças. Deixaram-me entre os mortos, estendido como um cadáver no túmulo. Caio no esquecimento, estou separado do teu cuidado. Tu me lançaste na cova mais funda, das profundezas mais escuras. Tua ira pesa sobre mim uma após a outra, tuas ondas me encobrem. Afaste de mim os meus inimigos e para eles me tornasse repulsivo. Estou preso numa armadilha e não há como escapar. As lágrimas de aflição me cegaram os olhos. Todos os dias clamo por ti, Senhor. A ti levanto as mãos. Será que tuas maravilhas têm algum uso para os mortos? Acaso os mortos se levantam e te louvam? Podem os que estão no túmulo anunciar teu amor? Podem proclamar a tua fidelidade no lugar de destruição? Acaso as trevas falam de tuas maravilhas? Pode alguém na terra do esquecimento contar de tua justiça? A ti, Senhor, eu clamo. Dia após dia continuarei a suplicar. Ó Senhor, por que me rejeitas? Por que escondes de mim o rosto? Desde a juventude estive doente, à beira da morte. Teus terrores me deixaram indefeso e desesperado. Sim, tua ira intensa me esmagou. Teus terrores acabaram comigo, o dia todo agitam ao meu redor como uma inundação e me encobrem por completo. Tiraste de mim meus companheiros e pessoas queridas, a escuridão é a minha amiga mais chegada. 89. Cantarei para sempre o teu amor, ó Senhor. Anunciarei tua fidelidade a todas as gerações, pois sei que o teu amor dura para sempre, a tua fidelidade permanece firme como os céus. Tu disseste, fiz uma aliança com Davi, meu servo escolhido, a ele fiz este juramento, estabelecerei seus descendentes como reis para sempre. Eles sentarão em meu trono de geração em geração. Ó Senhor, os céus louvam tuas maravilhas, multidões de anjos te exaltam por tua fidelidade, pois quem no céu se compara ao Senhor? Quem é semelhante ao Senhor entre os seres celestiais? Os mais altos poderes angelicais reverenciam a Deus, ele é mais temível que todos que rodeiam teu trono. Ó Senhor, Deus dos exércitos, quem é poderoso como tu, Senhor? Tu és totalmente fiel. Governas os mares revoltos e acalmas as ondas agitadas. Esmagaste o grande monstro marinho com o teu braço poderoso, despertaste seus inimigos. Os céus são teus, a terra é tua, tudo que há no mundo pertence a ti. Tu fizeste todas essas coisas. Criastes o norte e o sul, o monte Tabor, o monte Hermon, louvam teu nome. Teu braço é poderoso, tua mão é forte, tua mão direita se levanta com força gloriosa. Justiça e retidão são os alicerces do teu trono. O amor e a verdade vão à tua frente. Feliz o povo que ouve e alegre o chamado para adorar, pois andará na luz da tua presença, Senhor. O dia todos eles alegram em teu nome e exultam em tua justiça. Tu és força gloriosa deles, é do teu agrado nos fortalecer. Sim, nossa proteção vem do Senhor. Ele, o Santo, nos deu o nosso rei. Muito tempo atrás, numa visão, falaste a teus fiéis e disseste, levantei um guerreiro dentre o povo, escolhi para ser rei, encontrei meu servo Davi e ungi com meu santo óleo. Com minha mão firmarei, com meu braço fortalecerei. Seus inimigos não o derrotarão, os perversos não o dominarão. Esmagarei seus adversários diante dele, destruirei aqueles que o odeiam. Minha fidelidade e meu amor o acompanharão, em meu nome ele crescerá em poder. Estenderei seu governo sobre o mar, seu domínio sobre os rios. Ele me dirá, tu és meu pai, meu Deus, é a rocha da minha salvação. Darei a ele os privilégios de filho mais velho, e ele será o rei mais poderoso da terra. Eu amarei e lhe serei bondoso para sempre. Minha aliança com ele jamais será quebrada.
Farei que ele sempre tenha herdeiros, enquanto existir o céu, seu trono não terá fim. Se, porém, seus descendentes abandonarem minha lei e não seguirem meus estatutos, se não obedecerem aos meus decretos e não guardarem meus mandamentos, castigarei seu pecado com a vara, sua desobediência com açoites. Contudo, não desistirei de amá-lo, nem deixarei de lhe ser fiel. Não quebrarei minha aliança, não voltarei atrás em minhas palavras. Fiz um juramento a Davi e em minha santidade não minto. Sua dinastia continuará para sempre, seu reino permanecerá como o sol, será duradouro como a lua, minha fiel testemunha do céu. Agora, porém, tu o rejeitaste e o descartaste, estás irado com teu ungido, renunciaste tua aliança com ele, jogaste sua coroa no pó, derrubaste os muros que o protegiam e destruíste as fortalezas que o defendiam, todos que por ali passam saqueiam. Ele se tornou motivo de zombaria para seus vizinhos. Tu fortaleceste seus inimigos e lhe deste razão para celebrar. Tornaste inútil sua espada e não ajudaste na batalha. Acabaste com seu esplendor e derrubaste seu trono. Fizeste envelhecer antes do tempo e envergonhaste em público. Até quando, Senhor, essa situação continuará? Acaso te esconderá para sempre? Até quando tua ira arderá como fogo? Lembra-te de como minha vida é curta e como vazia a existência humana. Ninguém vive para sempre, todos morrem. Ninguém escapa das garras da sepultura. Onde está, Senhor, o teu antigo amor? Tu prometeste a Davi como juramento fiel. Considera, Senhor, como teus servos passam vergonha. Levo no coração os insultos de muitos. Teus inimigos, Senhor, têm zombado de mim. Zombam do teu ungido por onde ele vai. Louvado seja o Senhor para sempre. Amém e amém. 90. Oração de Moisés. Senhor, tu tens sido nosso refúgio ao longo das gerações, antes que montes nascessem, antes que formasse a terra e o mundo, de eternidade a eternidade, tu és Deus. Fazes as pessoas voltarem ao pó quando dizes, retornem ao pó, mortais. Para ti 1000 anos são como um dia, que passe breves como algumas horas da noite. Arrasta as pessoas como numa enchente, elas são como um sonho que desaparece, são como grama que nasce pela manhã. Pela manhã brota, floresce, mas à tarde murcha e seca. Somos consumidos por tua ira, ficamos apavorados por tua fúria. Tu pões diante de ti nossos pecados e nossos pecados secretos, e vês todos eles. Passamos a vida debaixo de tua ira e terminamos nossos dias como um gemido. Recebemos 70 anos, alguns chegam a 80, até os melhores anos são cheios de dor e desgosto. Logo desaparece, nós voamos. Quem conhece o poder de tua ira? Grande é a tua fúria, como o temor de que és digno. Ajuda-nos a entender como a vida é breve, para que vivamos com sabedoria. Ó Senhor, volta-te para nós. Até quando te demorarás? Tem compaixão de teu servo. Satisfazes a cada manhã com o teu amor, para que cantemos de alegria até o final da vida. Dá-nos alegria proporcional ao dia de aflição. Compensa pelos anos que sofremos. Que nós, teus servos, vejamos teus feitos outra vez. Que nossos filhos vejam tua glória. Que seja sobre nós a bondade do Senhor nosso Deus. Faze prosperar nossos esforços. Sim, faze-nos prosperar nossos esforços. Capítulo 91. Aquele que habita no Altíssimo encontrará descanso à sombra de Todo-Poderoso. Isso eu declaro a respeito do Senhor. Ele é meu refúgio, meu lugar seguro. Ele é meu Deus e nele confio. Pois ele o livrará da armadilha da vida e o protegerá de doenças mortais. Ele o cobrirá com suas penas e abrigará sob suas asas. A sua fidelidade é armadura e proteção. Não tenha medo dos terrores da noite, nem da flecha que voa durante o dia. Não tem uma praga que se aproxima na escuridão, nem a calamidade que devasta o meio-dia. Ainda que 1000 caia ao seu lado, 10.000 morram ao seu redor, você não será atingido. Basta abrir os olhos e verá como são castigados os perversos. Se você se refugiar no Senhor, se fizer o Altíssimo seu abrigo, nenhum mal o atingirá. Nenhuma praga se aproximará de sua casa, pois ele ordenará a seus anjos que protejam onde quer que você vá. Eles sustentarão com as mãos para que não machuque o pé em alguma pedra. Você pisará leões e cobras, esmagará leões ferozes e serpentes debaixo dos pés. O Senhor diz, livrarei aquele que me ama, protegerei o que confia em meu nome. Quando clamar por mim, eu responderei, estarei com ele em meio às dificuldades. Eu resgatarei e lhe darei honra, como vida longa e recompensarei, e lhe darei salvação. 92. É bom dar graças ao Senhor e cantar louvores ao Altíssimo. É bom proclamar de manhã o teu amor, e de noite a tua fidelidade, ao som de instrumentos de 10 cordas, da harpa e da melodia da lira. Tu me alegras, Senhor, com tudo que tem feito. Canto de alegria por causa de tuas obras. Quão grandes, Senhor, são teus feitos e profundos teus pensamentos. Só o ignorante não sabe, só o tolo não entende. Embora os perversos
brotem como a grama e floresçam. Os que praticam o mal, eles serão destruídos para sempre. Mas tu, Senhor, serás eternamente exaltado. Teus inimigos, Senhor, perecerão, todos que praticam o mal serão dispersados. Tu, porém, me tornaste forte como o sol selvagem, e me ungiste com óleo da melhor qualidade. Meus olhos viram a queda de meus inimigos, meus ouvidos ouviram a derrota de meus perversos adversários. Os justos, porém, florescerão como palmeiras e crescerão como cedros do Líbano, pois estão plantados na casa do Senhor, florescerão no pátio de nosso Deus. Mesmo na velhice produzirão frutos, continuarão verdejando cheios de vida, anunciarão: o Senhor é justo, ele é minha rocha e nele não há injustiça. 93. O Senhor reina e está vestido de majestade. Sim, o Senhor está vestido de majestade. É armado de força. O mundo permanece firme e não será abalado. Teu trono permanece desde os tempos antigos, Tu existes desde a eternidade. As águas subiram ao Senhor. As águas rugiram como trovão, as águas levantaram ondas impetuosas, mais poderoso que o estrondo dos mares, mais poderoso que as ondas que rebentam na praia, mais poderoso que tudo isso é o Senhor nas alturas. Teus preceitos soberanos não podem ser alterados. Teu reino, Senhor, Teu reino, Senhor, é santo para todo sempre. 94. Ó Deus, ó Senhor, Deus da vingança, o Deus da vingança manifesta seu esplendor. Levanta-te, ó juiz da terra, dá aos orgulhosos o que merece. Até quando, Senhor? Até quando os perversos se alegrarão de suas maldades? Até quando falarão com arrogância? Até quando os que praticam o mal contarão vantagens? Esmagam teu povo, Senhor, oprime os que pertencem a ti. Matam viúvas estrangeiros e assassinam órfãos. O Senhor não vê? Eles dizem. O Deus Israel não se importa. Pense melhor, tolos, quando vocês insensatos entenderão. Acaso é surdo aquele que fez os ouvidos? É cego aquele que formou os olhos? Aquele que castiga as nações não os castigará? Aquele que tudo sabe não sabe o que vocês fazem? O Senhor conhece os pensamentos de cada um, sabe que não valem nada. Feliz aquele a quem disciplina, Senhor, aquele a quem ensinas tua lei. Tu lhes dás alívio em tempos de aflição, até que se abra uma cova para os perversos, pois o Senhor não rejeitará seu povo, não abandonará os que lhe pertencem. Os julgamentos voltarão a se basear na justiça, os de coração íntegro a buscarão. Quem me protegerá dos perversos? Quem me defenderá dos que praticam mal? Se o Senhor não tivesse me ajudado, eu já estaria em silêncio no túmulo. Gritei: estou caindo, mas teu amor, Senhor, me sustentou. Quando a minha mente estava cheia de dúvidas, teu consolo me deu esperança e ânimo. Podem os líderes injustos, aqueles decretos que permitem injustiça, afirmar que Deus está no lado deles, juntos-se contra os justos e condenam os inocentes à morte. Mas o Senhor é minha fortaleza. Meu Deus é a rocha onde me refugio. Deus fará os pecados dos perversos caírem sobre eles. Ele os destruirá por suas maldades. O Senhor nosso Deus os destruirá. 95. Venham, vamos cantar ao Senhor. Vamos aclamar a rocha de nossa salvação. Vamos chegar diante dele com ações de graça e cantar dele salmos. A ele salmos de louvor, pois o Senhor é o grande Deus, o grande Rei acima de todos os deuses. Em suas mãos estão profundezas da terra, ele pertence aos mais altos montes. O mar é dele, pois ele o criou, suas mãos formaram a terra firme. Venham, vamos adorar, nos prostrar, vamos ajoelhar diante do Senhor, nosso Criador, pois ele é nosso Deus. Somos o povo que ele pastoreia, o rebanho sob o seu cuidado. Quem dera hoje vocês ouvissem a voz do Senhor, pois ele diz: não endureça o coração como fizeram seus antepassados em Meribá, como fizeram em Massá no deserto. Assim, ali eles tentaram e me puseram à prova, apesar de terem visto tudo que eu fiz. Por 40 anos estive irado com eles e disse: são um povo cujo coração sempre se afasta de mim, recusa-se a andar em meus caminhos. Assim jurei em minha ira, jamais entrarão em meu descanso. 96. Cante ao Senhor um cântico novo, toda a terra cante o Senhor e louve seu nome, proclame todos os dias a sua salvação, anuncie sua glória entre as nações, cante todas as suas maravilhas. Grande é o Senhor, digno de muito louvor. Ele é o mais temível de todos os deuses de outros povos não passam de ídolos, mas o Senhor fez os céus, glória e majestade os cercam, fortaleza e beleza enche seu santuário. Ó nações do mundo, reconheça o Senhor, reconheça que o Senhor é forte e glorioso, deem ao Senhor glória que seu nome merece, tragam ofertas e entrem em seus pátios, adore o Senhor em todo o seu santo esplendor, toda a terra trema diante dele, digam entre as nações: o Senhor reina, Ele firmou o mundo para que não seja abalado e com imparcialidade julga todos os povos. Alegre-se os céus, exulte a terra, deem louvor o mar e tudo que nele há. Os campos e suas colheitas gritem de alegria, as árvores dos bosques exultem diante do Senhor, pois ele vem julgar a terra, julgará o mundo com justiça e as nações com sua verdade. O Senhor reina, alegre-se a terra, exultem os litorais mais distantes, nuvens escuras o cercam, justiça e retidão são a base de seu trono. Fogo se espalha diante dele, queimando todos os seus inimigos, seus relâmpagos iluminam o mundo, a terra os vê e estremece, os montes se derretem com cera diante do Senhor
de toda a terra. Os céus proclamam sua justiça, todos os povos veem sua glória. Sejam envergonhados que adoram ídolos, que contam metade de seus deuses inúteis, pois todos os deuses se prostraram diante dele. Sião ouviu e se alegrou, e todas as cidades de Judá exultam, por causa de tua justiça, ó Senhor. Pois tu, Senhor, és supremo sobre toda a terra, és exaltado muito acima de todos os deuses. Vocês que amam o Senhor odeiam o mal, ele protege a vida de seus fiéis e os resgata das mãos perversas. A luz brilha sobre os justos e a alegria sobre os que têm coração íntegro. Alegre-se no Senhor todos os justos e louvem seu santo nome. 98. Cante ao Senhor um cântico novo, pois ele fez maravilhas. Sua mão direita e seu braço santo conquistaram a vitória. O Senhor anunciou seu poder de salvar e revelou a justiça às nações. Lembrou de seu amor e fidelidade a Israel. Os confins da terra viram a vitória de nosso Deus. Aclame o Senhor todos os habitantes da terra. Louve-no em alta voz com alegres cânticos. Cantem louvores ao Senhor com a harpa e com cânticos harmoniosos, com trombetas e ao som de cornetas. Exultem e cantem diante do Senhor, o Rei. Deem gritos de louvor o mar e tudo que nele há, e também a terra e todos os seres vivos. Os rios batam palmas e os montes cantem de alegria diante do Senhor, pois ele vem julgar a terra, julgará o mundo com justiça e as nações com imparcialidade. O Senhor reina, tremos os povos, ele está sentado em seu trono acima dos querubins. Trema toda a terra, o Senhor é soberano em Sião, exaltado acima de todos os povos. Seja louvado teu grande e temível nome, pois és santo. Pois Rei poderoso que ama a justiça, tu estabelecestes a imparcialidade, agiste com justiça e retidão em Israel. Exalte o Senhor nosso Deus, prostem-se a seus pés, pois ele é santo. Moisés e Arão estavam entre seus sacerdotes, e Samuel também invocava seu nome. Clamava ao Senhor e ele lhe respondia. Da coluna de nuvens lhe falava, e ele seguia os seus preceitos e decretos que ele lhes dava. O Senhor nosso Deus, tu lhes respondias. Eras para eles Deus perdoador, mas castigava quando se desviavam. Exalta o Senhor nosso Deus e prostre em teu santo monte, pois o Senhor nosso Deus é santo. 100. Aclame o Senhor todos os habitantes da terra. Sirva o Senhor com alegria. Apresente-se diante dele com cantos. Reconheça que o Senhor é Deus. Ele nos criou, a ele pertencemos. Somos seu povo, o rebanho que ele pastoreia. Entre em suas portas com ações de graças e seus pátios com cânticos de louvor. Dê-lhe graças e louve o seu nome, pois o Senhor é bom, seu amor dura para sempre, e sua fidelidade por todas as gerações. 101. Cantarei o teu amor e a tua justiça, Senhor, com cânticos te louvarei, buscarei viver de modo inculpável. Quando virás me julgar, viverei com integridade em minha própria casa, não olharei para coisa alguma que seja má e vulgar. Odeio todos que agem de forma desonesta, não terei nada a ver com eles. Rejeitarei ideias perversas e me manterei afastado de todo mal. Não tolerarei quem difama seu próximo, não suportarei presunção nem orgulho. Irei à procura dos fiéis para conviverem comigo. Só terão permissão de me servir os que andam no caminho certo. Não permitirei que enganadores habitem em minha casa, nem que mentirosos permaneçam em minha presença. Minha tarefa diária será acabar com os perversos, expulsar da cidade os senhores que praticam mal. 102. Senhor, ouve minha oração, escuta minha súplica. Não esconda de mim o rosto na hora de minha aflição. Inclina-te para ouvir e responde-me depressa quando clamo a ti. Pois meus dias somem como fumaça, como brasas ardentes, meus ossos queimam, meu coração está esgotado, secou-se como capim. Até perdi o apetite, por causa da minha ansiedade não passo de pele e osso. Sou como coruja no deserto, como pequena coruja num lugar desolado. Não consigo dormir, sou como um pássaro solitário no telhado. Todos os dias meus inimigos me insultam, zombam de mim e me amaldiçoam. Assim são meu alimento e as lágrimas se misturam com a bebida. Por causa de tua ira e de tua fúria, pois me levantaste e depois me lançaste fora. Minha vida passa rápido como sombras que se vão, vou murchando como capim. Tu, porém, Senhor, reinarás para sempre. Teu nome será lembrado por todas as gerações. Tu te levantarás e terás misericórdia de Sião. Já é tempo de lhe mostrar compaixão, este é o momento esperado, pois teus servos amam cada pedra de seus muros e estimam até mesmo o pó em suas ruas. As nações temerão o nome do Senhor, os reis da terra estremecerão diante de sua glória, pois o Senhor reconstruirá Sião e ele aparecerá em sua glória. Ouvirá as orações dos indefesos e rejeitará suas súplicas. Fique isto registrado para gerações futuras, para que um povo ainda não criado louve o Senhor. Conte-lhes que o Senhor olhou para baixo do seu santuário celeste, do alto olhou para a terra para ouvir o gemido dos prisioneiros e para libertar os condenados à morte. Assim o nome do Senhor será proclamado em Sião, seu louvor em Jerusalém, quando os povos se reunirem e os reis vierem para servir o Senhor. No meio
de minha vida ele me tirou as forças e me encurtou os dias. Mas eu clamei a ele: ó meu Deus, que vive para sempre, não tires minha vida enquanto ainda sou jovem. Muito tempo atrás lançaste o fundamento da terra e com tuas mãos formaste os céus. Eles deixaram de existir, mas tu permanecerás para sempre. Eles se desgastarão como roupa velha. Tu os trocarás como se fossem vestuário e os jogarás fora. Tu, porém, és sempre o mesmo. Teus dias jamais terão fim. Os seus filhos, teus servos viverão em segurança. Seus descendentes prosperarão em tua presença. 103. Todo o meu ser louve o Senhor, louvarei teu santo nome de todo o coração. Todo o meu ser louve o Senhor, que eu jamais esqueça de suas bênçãos. Ele perdoa todos os meus pecados e cura todas as minhas doenças. Ele me resgata da morte, me coroa de amor e misericórdia. Ele enche minha vida de coisas boas. Minha juventude é renovada como águia. O Senhor faz justiça e defende a causa dos oprimidos. Revelou seus planos a Moisés e seus feitos aos israelitas. O Senhor é compassivo e misericordioso, lento para se irar e cheio de amor. Não nos acusará o tempo todo, nem permanecerá irado para sempre. Não nos castiga por nossos pecados, nem nos trata como merecemos. Pois seu amor por aqueles que o temem é imenso, como a distância entre os céus e a terra. De nós ele afastou nossos pecados, como do Oriente está longe do Ocidente. O Senhor é como um pai para seus filhos, bondoso e compassivo para os que o temem, pois ele sabe como somos fracos, lembra que não passamos de pó. Nossos dias na terra são como capim, como flores do campo, desabrochamos. O vento sopra, porém e desaparecemos, como se nunca tivéssemos existido. Mas o amor do Senhor por aqueles que o temem dura de eternidade a eternidade. Sua justiça se estende até os filhos, dos que guardam sua aliança, dos que obedecem aos seus mandamentos. O Senhor fez dos céus o seu trono, de onde reina sobre todas as coisas. Louve ao Senhor todos os anjos, os poderosos que executam seus planos, que cumprem cada um de suas ordens. Sim, louve ao Senhor os exércitos de anjos, os que servem e fazem sua vontade. Louve ao Senhor tudo que ele criou, todas as coisas em todo o seu reino, todo o meu ser. Louve ao Senhor. Somente até aqui hoje. Dessa forma, terminamos mais um dia. Hoje foi dia 450. Terminamos mais uma leitura. Amanhã, dia 451, dia 19/2/26. Hoje nós somos 75 até o Salmo de número 103. Amanhã será dia 50 da leitura bíblica. Nós iniciaremos a partir do Salmo de número 104. Estamos avançando. É maravilhoso ler grandes porções, né? Se deparar com essas grandes porções de leitura se tornam completamente distintas. A leitura, nós começamos a absorver muitas coisas. Dentre essas coisas vemos a misericórdia que Deus teve de um povo completamente desobediente. Por isso que as pessoas perguntam, às vezes me perguntam: Galego, mas tal coisa aqui eu não acho tão certo. Você não foi chamado para achar alguma coisa, você foi chamado para viver em obediência. A obediência sempre será o melhor caminho. Você vai ver que esses povos, quando desobedeciam, sofriam o peso das suas escolhas. Ore para que o Senhor te faça obediente, para que você possa obedecer aquilo que está escrito na palavra e não sucumbir aos seus desejos. Resista e persista, sabendo que é o próprio Espírito que assim te ordena e também te sustenta em meio às aflições, em meio aos desesperos da nossa vida. Que o nome do Senhor seja exaltado. Tenha um dia maravilhoso, repleto da presença do Senhor. Até amanhã, se Deus assim permitir. Mais um dia, 5h59, te espero aqui. Não se esqueça de comentar e compartilhar. Compartilhe com o máximo de pessoas, sabendo que Deus há de levar essa mensagem a todos os corações que Ele julgar pertinente. A honra e o poder pertencem somente a Ele. Amanhã estaremos juntos, se for assim, à vontade do Senhor. Beijo, fui!